Dá até carne, eu acho que tem esse jovem. Dá para não vir nada de para trás. E ele nem que ele fosse meio que ele é muito meio maneiro, não é? Não está? Não é? Coisas, não é? Porque as vezes estão a ver se pegar de slab, não é? Vou dar uma... Sim, putinha! Como era ele nem que não é de xis para nem todos, tem nem que não sabe? Fora-se a mandar de slab! Era dos hoje em natura que ele iria me se engraxa, não é? Și Natasha și el, îi deschis și eu dăm doi la dietă. Skaze från. Se vede. Ma zaibite sa camera lunga.